Amados de Deus e queridos irmãos, que a paz do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo, ela continue com todos vocês. Para você que não me conhece, eu sou o Bispo Alfredo Paulo, estive na instituição Igreja Universal do Reino de Deus por mais de 30 anos. Eu já participei de várias fogueiras santas, já fiz também várias fogueiras santas como bispo, já levei também muitas pessoas a participarem da fogueira santa, acreditava, e como muitas pessoas, eu já acreditei piamente no ministério da Igreja Universal do Reino de Deus. Inclusive, defendia, falava bem, como muitas pessoas. Porém, quando nós passamos verdadeiramente a analisar a palavra de Deus, observamos que existe uma grande deturpação das Sagradas Escrituras. E hoje eu digo para você, a Fogueira Santa de Israel, ela é uma grande farsa. Uma grande farsa. Ela é a galinha dos ovos de ouro do Bispo Macedo. Você já observou que a Fogueira Santa, ela acontece no mês de julho e em dezembro, justamente para aproveitar as férias e o 13º das pessoas, pois o objetivo é arrancar dinheiro. Quem elabora a Fogueira Santa, quem determina quando vai ser a Fogueira Santa e qual o tema da Fogueira Santa é o Bispo Macedo. O Bispo Macedo que elabora, qual o tema e que determina também a data. É claro que ele leva em consideração a data em cada país que os bispos estão e informam para ele. Olha, aqui nesse país a data melhor é essa, a data melhor é aquela, porque os bispos têm informações quando que sai o 13º, em espanhol o aguinaldo, que é o 13º das pessoas. Então, o Bispo Macedo ele dá o tema da Fogueira Santa. Por exemplo, essa agora, o Monte Sinai. Inclusive, esse Monte Sinai que se vai, e eu já fui várias vezes, não é o verdadeiro. Inclusive, eu já ouvi isso da boca do Bispo Macedo. Mas eu vou gravar um outro vídeo falando só sobre a farsa do Monte Sinai. Bom, a Fogueira Santa, então o Bispo Macedo ele elabora, ele fala as datas, e os bispos, pastores começam a fazer reuniões. Os bispos, pastores responsáveis por países e estados começam a fazer reuniões, primeiro com os pastores, que você já viu em vídeos que eu coloquei, por exemplo, o Bispo Romualdo fazendo a reunião em Portugal. Então, se faz a reunião com os pastores e os pastores vão passar para os auxiliares, para os obreiros e para
os evangelistas, membros, e assim vai. Bom, no Brasil, eu acredito que hoje a Fogueira Santa no Brasil, uma Fogueira Santa no Brasil, hoje, eu calculo mais ou menos 1 bilhão de reais, no mínimo. 1 bilhão de reais, no mínimo. Porque, raciocina comigo, já em 2010, só o estado de Minas Gerais chegou a dar 45 milhões de reais. Um estado menor, né? Menor que eu digo em população e também em quantidade de igreja, como Santa Catarina, chegou a dar 9 milhões. Então, só esses dois estados, em 2010, 45 com 9 dá 54 milhões. 54 milhões, em 2 estados apenas. Né? Então, se você for levar em consideração que se tem 27 estados, quer dizer, né? Então nós já estamos falando aí de quase 800 milhões. Isso em 2010. Isso em 2010. E aí como que funciona? Você repara, e eu estou falando isso até para que os pastores da instituição percebam como que vocês são usados. Como vocês são usados. Na minha época, quando o bispo Romualdo Panseiro, ele tomava conta do Brasil, ele ficou tomando conta do Brasil 12 anos, o bispo Romualdo, 12 anos. Então, na Fogueira Santa, vamos supor, um estado como Minas Gerais, na minha época, tinha quase 500 igrejas. Quase 500 igrejas. O estado inteiro. Então, a oferta que era arrecadada, ela não era depositada toda no banco. Os pastores não depositavam toda a oferta no banco. Por exemplo, as igrejas arrecadavam e passavam pastores de carro para recolher o dinheiro nas igrejas. Então, às vezes, até políticos eram usados para fazer isso. Políticos ligados à igreja. Então, se arrecada das igrejas, se leva para uma sede regional, né? Da sede regional se leva para a sede estadual, e normalmente uma parte era levado para São Paulo. Ainda não tinha o Templo de Salomão. 2010 ainda não tinha o Templo de Salomão. Então as ofertas eram levadas para a João Dias, Santo Amaro, na João Dias, Santo Amaro. Então, você me pergunta, mas por que não se depositava no banco? Por que toda a oferta, por exemplo, o pastor da igreja, lá num
numa cidadezinha, num municípiozinho, por que ele não deposita no banco? Né? E os pastores sabem disso. E às vezes os pastores até correm risco, porque eles têm que transportar esses valores. E às vezes obreiros paisanos, sem uniforme de obreiros, eles têm que simular que são seguranças. Às vezes esposa de pastores tem que sair com esse dinheiro na bolsa, correndo risco. Às vezes atravessando de um município para o outro. Né? Então, os pastores são, além de serem usados para arrecadar, eles são usados também para transportar. Eles também são usados para transportar o dinheiro. Grandes quantias. Então, esse dinheiro iria, né, como eu falei, as pessoas dão nas igrejas, das igrejas o dinheiro vai para a sede regional, da sede regional vai para a sede estadual e uma parte em dinheiro para São Paulo. Você chegou a ver, e se você procurar na internet, você vai ver bispos, pastores e até políticos da instituição Igreja Universal do Reino de Deus sendo pegos transportando malas de dinheiro, né, para São Paulo. Porque na época do bispo Romualdo, e ele sabe disso, né, ele ficava em caixa lá em dinheiro. Dinheiro. Não era depositado em banco, não. Dinheiro guardado na João Dias de 200 a 300 milhões. De 200 a 300 milhões de reais que ficavam guardados na João Dias. E normalmente, semanalmente, se mandava 10 milhões para a Record, só para a Record de São Paulo. Só para a Record de São Paulo. Então ia 40 milhões, mais ou menos, por mês. Então, se você levar em consideração um ano, né, só para a Record de São Paulo, naquela época, 40 milhões, vezes 12, nós estamos falando de 480 milhões. Então, é assim que funciona. E por que esse dinheiro ficava na João Dias? Bom, isso aí o bispo Romualdo nunca falou para mim. Falava que tinha lá, que ficava lá em caixa. Falava com o bispo Macedo, e ele e o bispo Macedo tratavam disso. Eu ficava lá, se fosse um caixa 2 lá. Eu sabia que uma parte iria para a Record, mas o que era feito com a outra parte, isso eles que tratavam. Eles que tratavam. E o que nos chama a atenção agora dessa fogueira santa, você veja, teve a fogueira santa em julho. Foi a fogueira santa de Isaac. A pessoa tinha que dar o Isaac dela, né? Então, julho. Então, passou agosto, setembro, outubro, novembro. 4 meses, já vem uma outra fogueira santa aí. Uma outra fogueira santa. Por que esse desespero de uma fogueira santa atrás da outra e uma campanha atrás da outra agora? Pelas informações que se tem, é que a Record ela está perdendo muitas ações trabalhistas,
funcionários, artistas entrando na justiça contra a Record e perdendo muitas ações trabalhistas. Inclusive, saiu na internet agora uma artista que parece que só a ação dela, que ela ganhou 1,5 milhão, se eu não me engano, né? Ela ganhou 1,5 milhão. Então, e a Record agora já não se chama mais Rede Record. Eles mudaram o nome e parece que mudaram também a logo. Justamente porque alguma coisa está acontecendo. A situação deve estar difícil na Record, muito complicada na Record. As informações que nós temos que a situação está complicada. Então, eu vou ver aqui, ó, artista ganha causa contra a Record. Se você colocar aí na internet, você vai ver vários casos, mas vários casos mesmo, né, de artistas que processaram a Record e estão ganhando. Estão ganhando. Será que essa fogueira santa não é para tapar algum buraco na Record? Será que você, obreiro, obreira, você, evangelista, você, membro, não está tendo que sacrificar para poder tapar buraco na Record? Pagar ações trabalhistas da Record, que a Record está perdendo? O que você acha? Será que não é isso? Record é condenada a pagar indenização milionária em ação trabalhista. Após perder para 2 atores veteranos, a Record foi condenada em nova ação na Justiça do Trabalho. Então, como já informamos, desde 2013, a Record passa por um processo de dispensa de empregados e a contratação de empresas interpostas fornecedoras de mão de obra, ou seja, terceirização. No entanto, em ação trabalhista, a emissora foi condenada a pagar indenização por dano moral coletivo de 5 milhões de reais por terceirizar os radialistas. Informação exclusiva da TV Foco. A sentença da 9ª Vara do Trabalho de São Paulo ainda proíbe qualquer trabalhador radialista terceirizado sob pena de pagar multa de 5 mil reais por trabalhador nessa situação. Então, são vários processos. Pesquisa na internet. Você, membro, obreiro, evangelista, pastor, pesquisa aí. Será que você não vai ter que dar o seu carro, a sua casa, você não vai ter que dar os seus bens, o seu 13º, para que o Bispo Macedo tape buraco da Record? Inclusive, foi deixado um rombo na Record pelo Bispo Gonçalves, um rombo que foi deixado na Record pelo Bispo Gonçalves, porque ele teve uma ideia de montar uma fábrica de cerveja. Bispo Gonçalves
uma ideia de montar uma fábrica de cerveja. Eu tenho os dados aqui comigo. Eu não vou falar nesse vídeo agora, porque esse vídeo não foi para falar sobre isso. Mas eu tenho aqui comigo e eu vou falar na hora certa. Hoje eu gravei esse vídeo, aliás, gravei não, estou fazendo ao vivo, para que você entenda que a fogueira santa de Israel não é para abençoar a sua vida. Não é para abençoar a sua vida, você obreiro, obreira, evangelista, membro. Não é. É para arrecadar dinheiro, porque pelo menos 50%, pelo menos 50% do que dá a Fogueira Santa vai para a Record e as empresas dos bispos. Escute o que eu estou falando para você. Então, é uma hipocrisia do bispo Macedo, é a hipocrisia dos bispos da cúpula quando dizem que é para abençoar a sua vida. Eu analiso e você veja, a mesma coisa acontecia em Portugal, com a Record Europa. Né? A Fogueira Santa, uma parte ia para a Record, para a Europa. Para a Record Europa. Então, mais uma vez digo para você, obreiro, obreira, evangelista, jovens, não caia nessa, não. Eu sei que é difícil você acreditar, eu sei. Eu sei que é muito difícil, não estou aqui querendo dizer para você que seja fácil acreditar, porque a pressão é muito grande. Aliás, o bispo Clodomir deu ordem para usar demônios. E você vai ver que eles vão usar nessa campanha muitos demônios, muitas pessoas manifestadas, entre aspas, para levar vocês a pegarem envelope. Porque eu acredito que o desespero está muito grande. Então, fica aqui mais um alerta para que você não caia nessa. A Fogueira Santa de Israel é a galinha dos ovos de ouro do bispo Macedo. Então, que Deus continue lhe abençoando e que lhe dê entendimento, leia a Bíblia, ore, e Deus vai lhe mostrar. Um forte abraço e vamos em frente.